O ministro Alexandre de Moraes deve concluir a análise de mais de 1.400 audiências de custódia dos golpistas que foram presos pelo atentado em Brasília. Paola Cuenca. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, deve encerrar nesta sexta-feira o processo de análise dos relatórios das mais de 1.400 audiências de custódia feitas no caso das pessoas que foram presas por envolvimento nos atos golpistas de depredação dos prédios dos três poderes aqui em Brasília. Até esta quinta-feira, o ministro Alexandre de Moraes já havia decidido que 740 pessoas teriam então a sua prisão em flagrante convertida em prisão preventiva. Outras 335 pessoas foram liberadas da prisão, mas com a imposição de medidas cautelares, como o uso de tornozeleira eletrônica e a proibição do acesso de redes sociais. Moraes deve analisar as 384 audiências de custódia que ainda faltam ser analisadas agora nesta sexta-feira. Além disso, para esta sexta, existe uma expectativa de que o ministro do Tribunal Superior Eleitoral, Benedito Gonçalves, se manifeste sobre um pedido feito pelos advogados do ex-presidente Jair Bolsonaro em um processo que é movido contra Bolsonaro no Tribunal Superior Eleitoral. Se trata de uma ação de investigação judicial eleitoral, que é movida pelo PDT. Essa ação, ela já havia sido protocolada no TSE no ano passado, apontando um abuso de poder político e também uso indevido dos veículos de comunicação pelo ex-presidente Jair Bolsonaro por conta daquela reunião feita em julho do ano passado no Palácio da Alvorada, em que Bolsonaro convidou embaixadores estrangeiros para uma apresentação que, na verdade, se baseou em ataques ao sistema eleitoral feitos pelo ex-presidente, sem qualquer prova a respeito de suas desconfianças e também ataques sobre a rigidez de todo o sistema eleitoral brasileiro. O PDT havia solicitado que a minuta encontrada na casa do ex-ministro da Justiça, Anderson Torres, que tentaria colocar um estado de defesa no Tribunal Superior Eleitoral, com o objetivo de, na verdade, mudar o resultado das eleições, que esse documento fosse também adicionado nessa ação de investigação movida contra Bolsonaro e também Walter Braga Neto. Benedito Gonçalves havia aceitado este pedido e colocado um prazo para que a defesa de Jair Bolsonaro se apresentasse, se pronunciasse nesse caso. E é então que os advogados argumentam que esse documento, essa minuta de decreto, como ela não tem uma assinatura, não foi encontrada na posse tanto de Jair Bolsonaro quanto de Walter Braga Neto e não teria relação com esta situação da reunião com embaixadores estrangeiros, que esse documento não seja então anexado a essa ação de investigação judicial eleitoral. Eles pedem que Benedito Gonçalves reconsidere a sua decisão e aguarda então a expectativa a respeito do pronunciamento do Corregedor-Geral da Justiça Eleitoral para esta sexta-feira. Paola Cuenca, de Brasília, para o SBT News.